più drai farfel ogni amoroso, notte giorno di torno girano, delle belle trovando al riposo, ma ci se tua dolcino d'amor, delle belle trovando al riposo, ma ci se tua dolcino d'amor. Questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più vrai quei panacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da série Coberturas Especiais de Pizza. Hoje nós faremos uma deliciosa pizza de camarão que eu tenho certeza que vai dar água na boca de muita gente aí. Mas se vocês têm dúvida disso, olha só os ingredientes que nós utilizaremos nessa pizza. 200 gramas de um bom pomodoro, 250 gramas de mussarela ralada na hora, 300 gramas de camarões tamanho médio, 200 gramas de creme de leite, 50 gramas de um bom parmesão ralado na hora, um pouquinho de orégano, aproximadamente 50 gramas de tomatinho cereja e 100 gramas de mussarela de búfala fresca. E precisaremos ainda de um bom azeite de oliva extra virgem para nós regarmos essa deliciosa pizza. Gente, aproveitando, queria mostrar para vocês a minha nova azeiteira. Isso aqui é um sonho de consumo. É uma azeiteira italiana, faz muito tempo que eu queria comprar, então eu estou muito feliz com a minha azeiteira hoje aqui no cenário. É excelente também porque ela não deixa desperdiçar o azeite e estou muito feliz também hoje porque nós estamos aqui no nosso cenário com a placa do YouTube, a placa de prata dos 100 mil inscritos. Hoje nós já estamos no canal com 120 mil inscritos. E eu tenho certeza que vai crescer muito mais ainda, graças a Deus, graças a vocês. Muito obrigado por cada um de vocês que são inscritos aqui no nosso canal. Pessoal, eu gostaria de mostrar para vocês a massa de pizza que nós vamos estar utilizando hoje, tá? Essa, tenho aqui três massas, né? Que hoje eu vou estar gravando três vídeos e três coberturas de pizza. Essa massa nós temos aqui no canal, eu vou deixar o link aqui acima, que é a massa da pizza italiana. É uma massa feita com a farinha italiana. Você assistindo esse vídeo, você vai entender como fazer essa massa, tá? Apenas tem uma pequena mudança nessa receita. Ao invés de eu fazer com a farinha Le Cinque Stagioni pizza napoletana, que é para longa fermentação, eu utilizei a farinha Caputo Cuoco, que também é para longa fermentação, para uma longa maturação, certo? Essas massas ficaram maturando na geladeira por 72 horas e já estão há 4 horas fora da geladeira na temperatura ambiente. E tem também uma pequena alteração na quantidade da água. Para meio quilo de farinha, porque eu fiz meio quilo para dar essas três massas, né? São três massas de 270 gramas cada uma. E eu utilizei para meio quilo de farinha 300 gramas de água. Ou seja, se você trabalhasse com 1 kg de farinha, você utilizaria 600 gramas de água, 60% de hidratação. Nessa receita que eu deixei o link aqui acima, eu usei 65% de hidratação, ou seja, 650 gramas. Então eu diminuí apenas 50 gramas para fazer essa massa aqui. É que tem vários amigos que tiveram dificuldade de trabalhar com a hidratação de 65%, porque no momento da abertura da pizza teve mais dificuldades. Então eu resolvi diminuir um pouquinho para que vocês possam ter mais facilidade na hora da abertura da massa, ok? Mais uma vez eu quero convidar você para me seguir lá no Instagram. O meu Instagram
é @chefjosecarlos. Você me seguindo vai acompanhar o meu dia a dia, o meu stories, as minhas postagens. E quando você fizer aí na sua casa uma receita aqui do nosso canal, você tira umas fotos bem bacanas, umas fotos bem legais e posta lá no seu stories e não esquece de me marcar. Você me marcando, eu vou repostar as fotos das suas receitas. Você já se inscreveu no nosso canal, não é verdade? Se não se inscreveu ainda, clica aí embaixo, se inscreva e aciona o sininho. Você acionando o sininho vai receber os avisos de todas as receitas, o curso Pizzaiolos gratuito aqui no canal, das dicas da semana, da série Coberturas de Pizza. O nosso canal está apenas começando. E se você já está gostando desse vídeo, deixa aí o seu like e ao final dele não se esqueça de deixar o seu comentário. Então chega de falar e bora fazer a nossa pizza. Pessoal, eu vou deixar aqui acima o link da outra massa que nós temos no nosso canal, que é a massa da pizza perfeita. É uma massa feita com as farinhas nacionais, porque quem não quiser fazer com a farinha italiana, que é essa que eu estou utilizando hoje, pode fazer com a farinha nacional utilizando essa receita que eu estou deixando o link aqui acima. É também uma massa maravilhosa, é uma massa perfeita, muito bacana para você fazer as suas pizzas aí também, certo? Então vamos lá. Essa massa, gente, ela tem 270 gramas, tá? O peso dela. Então hoje nós vamos fazer uma pizza com diâmetro menor. Nós vamos fazer com um diâmetro aí aproximado entre 25 a 28 centímetros, mais ou menos, certo? Então aqui a gente vai colocar bastante farinha. E a gente tem que preservar a borda da pizza, tá, gente? Olha, tá? A gente deixa ela bem compacta aqui no centro dela, olha, certo? Mas as bordas a gente tem que deixar para elas ficarem com as bolhas de gás que se formaram durante esse processo aqui da fermentação. Bom, aqui nós vamos estender a nossa pizza. Aí ela tá com um diâmetro aproximado aqui, gente, de 28 centímetros, certo? Aí, aqui a gente dá uma olhadinha se a pizza está, se a massa está solta, olha. E agora nós vamos vir com o molho de tomates. Agora, gente, a gente vai fazer isso aqui, ó, com creme de leite. A gente vem aqui e faz isso aqui, ó, sem precisar misturar no molho, tá? As mussarelas de búfala, tá? Olha só. Então aqui a gente vai vir com a mussarela de búfala, olha, certo? Não todas, uma parte delas, e também uma parte do camarão. Não vamos colocar todos ainda não, certo? Será que isso vai ficar bom, gente? Vou pôr mais um aqui, ó, tá? Agora a gente vem com a mussarela e faz isso aqui, ó. Agora eu venho aqui com mais camarão. Será que essa pizza fica boa, gente? E aí, gente, agora eu venho com o tomatinho cereja para dar uma cor bacana aqui para nossa pizza, tá?
Olha isso, gente, que pizza, hein? Maravilha, né? Mais um pouquinho do creme de leite. Eu venho aqui com o parmesão e vou colocar aqui sobre a borda da pizza, olha, tá? Bastante parmesão aqui nas beiras da pizza, tá? Próximo à borda. E um pouquinho sobre a pizza também. Não muito, tá, gente? Olha, parmesão ralado bem fininho, tá? Vocês podem ver que ele é ralado bem fininho. É um bom parmesão. Não coloquem qualquer queijo ralado aí, não, tá? Agora, claro, nós vamos regar com um pouquinho do azeite, tá? Olha. E aqui, gente, a gente coloca mais umas mussarela de búfala, tá? Aqui mais ao centro. Que pizza maravilhosa, gente. Muito bacana mesmo. Ela ficou uma pizza um pouco rústica, né? Vocês podem ver que aqui não ficou redondinho. A hora de eu despejar no forno, eu dei uma balançada muito forte e aí escorreu um pouquinho dos ingredientes aqui por essa beira, tá? Mas isso é normal, isso acontece. Olha, agora que é o principal. Vamos colocar aqui um pouquinho de orégano. Olha que delícia, gente. Que maravilha de pizza. Aí, pessoal, vamos ver então como é que ficou aqui a nossa pizza, né? Tá bem caprichada. Olha que beleza, gente. Agora chegou o momento da gente ver se essa pizza está realmente boa ou se não está, né? Então vamos ver. Olha isso, gente. A massa por baixo bem assadinha e por cima essa delícia. Muito boa. Perfeita, gente. Tá perfeita. Olha o camarãozinho. Isso é muito bom, gente. Isso é muito bom. Olha aqui. Essa mistura do camarão com o molho e o creme de leite. Espero que você tenha gostado da receita de hoje, da pizza de camarão. A nossa próxima receita será a pizza brie com aspargos. É uma pizza fantástica, vocês não podem perder. E muito obrigado pela sua presença. Receba um forte abraço meu e que Deus abençoe e que proteja a você e a todos os seus familiares. E até a próxima receita, se Deus quiser. Quella chioma, quell'aria brillante.